Bom, pessoal, eu queria agora fazer um comentário aqui e um pedido, né? Eu, sábado, há uma semana, eu cheguei em casa e tinha 45 convites no Facebook me adicionar. Tomei um susto, assim. Nossa. Daí eu descobri que quem é responsável pelo site Medicina Depressão foi lá e publicou meu vídeo, né? Colocou meu vídeo lá pra galera conhecer. Então, quem foi o idealizador de fazer essa propaganda do nada, assim, muito obrigado, que é o pessoal do Medicina Depressão, que te ajudou a dar um gás aí no meu canal, né? Daí, eu fui contactado essa semana pelo Júlio, lá de Goiânia, que pediu para fazer uma parceria com o Dica para Todos, né? E o Projeto Medicina, que é o grupo dele, o que que eles fazem? Eles disponibilizam materiais de vestibulares de graça lá na internet, no site deles, né? Na fanpage deles. E é um projeto fantástico, assim. Então ele é uma pessoa que gosta de fazer isso, que gosta, por isso que tá dando sucesso o canal dele, né? Então é o seguinte, eu vou deixar aqui embaixo, logo abaixo do vídeo, na descrição do vídeo, como que vocês vão acessar o site do Projeto Medicina e a fanpage do Projeto Medicina, né? Para vocês, tem questões de vestibulares, né? De quase todas as áreas, né? Eles estão querendo montar algumas coisas online, assim, de algumas aulas também, né? Então, eu quero convidá-los a conhecer esse projeto, né? Principalmente você aí que acha que o seu cursinho não disponibiliza muito material, né? Então, dá uma olhada lá. Lá eles disponibilizam muita coisa. Eu dei uma olhada no site deles, muito. Tem depoimentos de pessoas que passaram no vestibular, né? Então tem tudo. É chamado Projeto Medicina. Muitos de vocês já devem conhecer, né? E também, para quem não conhece, assine, por exemplo, o Medicina Depressão. Curtam Medicina Depressão lá na internet. O Medicina Depressão, ele é meio engraçado, assim, né? Meio engraçado, não, é engraçado e meio, assim, né? Então ele posta coisas engraçadas de medicina, assim. Tem medicina, tem essa depressão aí, tem todos os cursos, assim. E da Medicina e Depressão, nossa, tem muitas curtidas, assim, milhares de curtidas, né? O Projeto Medicina também tem milhares de curtidas, assim. Daí eu fiquei muito feliz dele me pedir isso, porque o nosso projeto é bem pequenininho, assim, perto desses dois, né? E então curtam aí, eu quero convidá-los a curtir o Projeto Medicina, que eu vou deixar aqui embaixo, tá bom? Então, ao invés de vocês curtirem esse vídeo, compartilharem esse vídeo, então vocês curtam o Projeto Medicina, né? Que eu já vou ficar super feliz de vocês aceitarem esse meu convite, tá bom? Então, o Júlio aí de Goiânia, um grande abraço, né? Coloquei aí o vídeo que eu ia pôr depois que eu sarasse o meu rosto, que eu peguei aquela insolação, mas tá aí. Curtam aí o Projeto Medicina e peguem material, dúvidas, tudo aí com essa galera do bem, né? Um grande abraço a todos.